Caramba, a gente é o último a jogar, velho. Último a jogar, tamo lascado, velho. Cara, só parabenizar o novo diplomata africano, Felipe BT. Olha aí, ó. Aqui acabou. Aí, ó. Aqui. O novo diplomata aqui africano acabou, na primeira aqui rodada. Aqui acabou. Aqui acabou. Meu Nelson Panela, velho. Como é que vai ser aí, garotinho? Nelson Panela, velho. Nelson Panela. E aí, BT? O Nelson Mortadela, ele não tá falando nada, porque ele sabe que se ele falar no microfone, o bagulho fica louco pra ele, velho. Ele, cara, o BT... Moleque, minha mãe dizia uma coisa que se aplica nesse TS aqui, caraca, quando eu jogo BT com vocês, velho. Minha mãe falava assim, quando eu tava fazendo alguma coisa errada, falava, você calado já tá errado. Então agora eu vou ficar caladinho aqui, velho. Imagina que isso daqui é a ONU, Liminha, e tá cheio de chefe de nação louco pra brigar, tá ligado? Uma coisa é nós achar que o BT é burro, outra coisa é ele começar a falar e nós ter certeza, tá ligado? Caraca. E é doideira, doideira. Se jogar direitinho, o Gal não pega mais carta, ele tá na jaula e acabou, tá bom? Isso incluía pra você tirar ele da América do Norte aí, Raiz. Eu tô falando, pô. Legal, legal. Já tá desesperado. Você tirar o Gal da América do Norte ia ser bom pra tu, cara. Agora, por que você não fez comigo te avisando? É brincadeira, brincadeira. Eu não deixava. Desesperou. O BT foi querer ir pra cima do Gal. Eu, se fosse o Gal, eu jogava pra cima do BT agora e dava um pau nele. É isso, Liminha. Porque agora, quando o BT pegou um pouquinho de vantagem, ele já fez inimizade com o cara mais, tá ligado? Com o cara mais gênio do tabuleiro, velho. Imagina o BT à frente de uma civilização. É isso mesmo, Gal. BT foi provocar o cara mais forte do tabuleiro. Tá no sal, viu? Eu tô contigo, viu, Gal? Sabia que era você. Assim, e então eu tenho troca assim, também, ó. Quem vai se dar bem com isso é o NAC. Então vai ser assim. Se você tirar o NAC, eu deixo. Ué, achei legal, que ia vir com 10. Legal. Ué, tá rindo de você, Liminha. Cara. Velho. Tá, o Vladimir Putin tá rindo de você, velho. Ele ameaçou, achei que ele ia entrar na África, Eu vou lembrar disso aí no futuro. Caraca, tá meio azedo, hein? Qual é teu objetivo? Ué, não posso falar, né? Vai pra cima dele, velho. É ouro? Pra cima de quem? Vai pra cima do objetivo, cara. Do Sapoleão, velho. Vai pra cima do Sapoleão, tá forte aqui, velho. Eu tenho troca. Quer bater? Vai pra cima, velho. Sapoleão quer a Europa inteira, velho. Vai pra cima do Sapoleão aí, Nak. Tá vendo? Eu tô doidão, eu troquei. Olha aí, tá doidão. Troquei, tô com 5 cards, você não trocou. É isso aí mesmo, BT. É hack. Que isso, que isso, cara? O Sapoleão ficou doidão, velho. Pegou A, velho. É isso aí mesmo, eu tenho troca de novo, eita, de novo. Aqui mandaram um Sapoleão não ver as partes, velho. Que é isso, cara? É brincadeira, hein? Caraca, é ai, tão ruim que o BT tá agora rindo. Agora que eu entendi, eu demorei pra entender. Brincadeira. Olha... Tem que crescer pra cá, tá ligado? F raios, mas é eita, o que é, velho. Eita, chegou pra jogo ali, hein? É o que é, velho. Que houve, perdi o ataque. Não, o BT vai rasgar, se rasgar, velho. O Gal mudou velho de foco, velho. A América do Norte é o novo líder. O BT lá, velho. George W. Bush. Essa América... Ele veio. Essa América do Norte tá convidativa, velho. Ô, meu Martin Burger King. Agora eu sei que... Tá aí com essa África e a mocota, velho. Vamos fazer alguma coisa aí, velho. Tá, não. Valeu, velho. O Barack Obama. Ué, BT, tão de chiminho? Não, quem? Eu não quero, não, eu não quero. Acabei não de ser... viu meu Vladimir Pudim, ó. Acabei de ser invadido pelo Juscelino Novetcheco aqui, velho. Não, ele falou essa. Oh, não, velho, não. Cara, ele tiltou. Ele tiltou. Cara, por quê? Tipo, do nada. O Juscelino Novetcheco tiltou, velho. Essa aí foi a mais. Essa foi a mais, velho. Não tinha a menor necessidade, pô, cara. Pô, velho, eu tô postando foto do Sapoleão não ver partes, velho. É tá lastro, velho. Como assim? Tem a foto? Tem imagem, mas, tem imagem, tem imagem. E eu tô com imagens aqui. Brincadeira, mano.
Não dá, velho, não dá. Fritúlios Vargas? Fritúlios Vargas não, pô, aí não dá. Ei, ei! Calmou. Cara, esse jogo... Ele sentou em cima do Tiki. Ele sentou. Acabou. É o Boris? Ele pegou ar. Acredito, velho. Ele pegou ar. Abre ali Vladstock pra mim, Vladimir Putin. Não tem troca? Refugiado aí, é isso? É, Dedê. Tu vai vir com troca agora, vai me arregaçar, que eu tô ligado. Não vou, Vladimir Putin. Deixa eu passar ali, ó. Ó, pra não te arregaçar, eu pulo pra você tirar, ó. Tá, pode ser. É, vai ter esse tratado aí? Claro que não, né, Nak? Ué. Tratado de Torres Minhas? Ué. Não vai rolar? O Joe Blind tá em cima de mim, velho. Joe Blind? Que Joe Blind aqui, pô? Cara, eu tenho dois territórios, Naki. Só aceita a girada, não tira o galo. Vai acabar o tempo. Não me tira, Naki. Não me tira, velho. Não me tira, velho. Se protege aí as suas fronteiras. Eu não vou girar pra cima de você, Nakano. Eu só quero uma chance. Ele vai girar. Ele vai protege girar. Protege suas fronteiras, velho. Ele não vai girar. Com não, seu amigo. Protege suas... Se não tirar o galo não, daí... Não, Naki, não faz vai... isso. Aí, não seja humilde, burro, Naki. Você vai acabar o jogo. Cara, pô, Naki, sério valeu, mesmo, cara. Tamo junto, sério Naki. Mesmo, velho. Você deu o jogo pro Limas, cara. Ah, Lima ganhou, velho. Mas não tem o que fazer. Olha lá, velho. Como não, cara? Era muito burro. Ô, Liminha, me deixa vivo, Liminha. Me deixa vivo, Liminha. Não vai ter como. Eu suplico. Não vai ter como. Nossa. O mascote, a rebelia do mascote. Não vai ter como. Te deixar vivo, não vai. Nossa, Liminha tá gigante aqui, velho. Que isso, minha gente. O Nelson não vê o dela, meu. Quem? Não vê o quê? Não entendi nada, velho. O Nelson não vê o dela, veio forte. Não vê o dela aqui, não cara. Tem como, velho. Aí não tem como. Não tem nem... Caralho. Chama o Samu lá, velho. Olha Samu ele, pegou. Cara, existe um mundo que acabou, hein. O BT vem pelos 24 territórios. É, então. E acabou. Não, ele não faz 24. Faz. Não faz. Então ele se complicou. Ele se complicou. Ele meteu um louco gigante. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, cara. Só apertar binóculo lá embaixo que aparece, bicho. Acabou o tempo, velho. Me explicando pra tu, velho. Era só ter atacado, velho. Nossa, BT. Caramba, cara. Aí ué, ganhou. Já começou BT, legal. Já começou bem legal, velho. O que tá fazendo, BT? Já começou ele bem ganhou, legal. Ele ganhou. Cara, é o 8v4, Liminha. Agora 7v4, ó. Se bobear, vai ser um 6v4. Não, se bobear, ganhou. Vai ser um 5v4. Se bobear... Vai ser... Aí, ó. 23. Agora é só ganhar os 2-3x1. Nossa. Eu jogo isso aqui. Eu jogo isso daqui, eu jogo. Ainda tirei o Gal duas vezes do jogo. É brincadeira, Gal. Foi o primeiro a duas vezes, cara. Eu tô vivo ali, cara. Eu tô vivo ali. Cara, foi um jogo que ninguém se virou pro mais fraco gratuitamente. Todo mundo jogou bem. Todo mundo jogou bem. Entre si até o final, pô. Foi um bom ar. Foi o que tu falou, Lima. Foi da hora.